Secreta não é nada. Então, tô esperando. Deu as caras. Aí está! Venha. Venha pegar seu prêmio. Você não parece bem. Até o fim.
Vamos lá! Então, tô esperando. Vem, então. Venha pegar seu prêmio. Ei, você está bem? Você não sabe nada da responsabilidade que eu carrego. Você vai pagar! Era o que eu esperava. Venha, então. Venha pegar seu prêmio. Yeah.
Você vai pagar! Você não sabe nada da responsabilidade que eu carrego. Venha então. Venha pegar seu prêmio. Hey!
Desculpe a confusão. O que eu tô fazendo? Vamos lá! Vem então. Venha pegar seu prêmio.
Fiz um voto de proteger meu senhor até o fim. Era o que eu esperava. Venha então, venha pegar seu prêmio. Você não parece bem. Então você é o assassino do inferno. Você vai pagar, Manabe. Proceda como achar melhor. Sim, senhor. Você não para de me perguntar. Depressa! Isso! Desculpe a confusão. Então, tô esperando.
Venha, então. Venha pegar seu prêmio. Proceda.
Meu senhor. Então, este é o meu destino. Ser morto pela espada secreta, ainda que incompleta. Eu não pude ajudar quem eu jurei proteger. Estou bastante ocupado! O resto é com você! O destino dessa nação está em suas mãos! Ah!
Março de 1860. O demônio vermelho foi morto próximo ao portão Sakurada do castelo de Edo. Eles disseram que as negociações foram suspensas. E você acreditou assim neles, foi? Tente argumentar, então. Pessoalmente, eu não gosto do sabor do aço. Eu... Epa! Quem são vocês? Logo após o incidente, a autoridade do shogunato despencou à medida que os samurais rebeldes ficavam mais ousados. A influência dos Estados Unidos, que fez tanto para promover, enfraqueceu, deixando a porta aberta para os britânicos tomarem seu lugar. Após o triunfo no portão Sakurada, Kusaka e seus aliados tramam a próxima etapa para expulsar os estrangeiros. Pronto? Calma. Bom garoto. Bom garoto. Oh. Ei, qual é o problema? O que deu em você hoje? Oi, me desculpe. Bom garoto. Bom garoto. Certo. Vamos. Desgraçado. Sorte sua não ter sido furado. Ei, não é hora para seu instinto assassino. Os bichos ficam em paz. Não está trabalhando demais. Mas espera.